Melhor bloco para iniciantes no Minecraft. A fogueira tem muitas funções, como, por exemplo, como muitos youtubers usam, para construção. Se você pegar uma pá, você pode apagá-la e ela fica exatamente desse tipo. Ela também serve para mob farms, cozinhamento e uma função secreta, iluminar lugares. E ela só usa graveto, tronco de madeira puro e carvão. É um item, é um dos melhores itens para a pessoa que acabou de criar o mundo e não gosta muito de gastar recursos. Para cozimento de alimentos, ela é um melhor item para iniciantes.